Ajuda aqui a trazer a chave, que eu vou fechar o portão, vem. Me ajuda aqui. Eu vou fechar o portão, aí você leva a chave lá pra minha mãe, tá? Você leva a chave lá pra ela. Tá bom? Eu tô com pressa, tem um monte de coisa pra fazer hoje lá em casa. Por favor, leva. Lá pra mamãe. Leva. Coisa mais linda. Foi levar a chave.